Pessoal de casa, boa tarde, é o pastor Gilberto aqui hoje, passando aqui na região de Muriaé, vindo fazer para vocês uma filmagem e mostrando para vocês essa topografia aqui da região de Muriaé, onde a gente chama o local aqui de Gavião, Morro do Gavião. E ali temos alguns despejos também de serviços antigos, né? Foram tocados, parados no pigmatito. Dá para ver que o serviço está totalmente raso. Ali atrás a gente já passou nos rolador ali, cheio de malacacheta, quartzo. Enfim, um senhor serviço para ser explorado aqui. Uma área bacana. E eu agora estou indo ali, né, para conhecer a propriedade ali do meu amigo, que contratou a gente aqui para consultoria. E eu já estou muito animado aqui só de ver a topografia local. A gente percebe que é um lugar muito propício mesmo a ter sim produções. O que precisa aqui agora é fazer uma análise legal aqui do local, procurar os pigmatitos certinho, para a gente poder estar ensinando os meninos aqui o que, eles vão ter que fazer. Tá? Outra coisa que eu quero falar para vocês de casa é que está aberta as inscrições para o curso do garimpeiro 2023. O curso do garimpeiro vai ser dia 3, 4 e 5. E você de casa não pode deixar de fazer sua inscrição, porque eu acredito que possivelmente eu só vou fazer essa etapa de curso esse ano devido às viagens que eu já tenho programadas para o estado da Paraíba e Rio Grande do Norte. Então, quem quiser fazer o curso, aproveita a oportunidade, tá, gente? O curso é R$ 3.500, ele já inclui almoço e janta no curso. E estamos a 90 quilômetros depois de Governador Valadares, na cidade de São José de Safira, Minas Gerais. Você precisa fazer a inscrição, que é R$ 500, que abate no valor dos R$ 3.500. Pessoal, entra em contato aí com o pastor, reserva sua vaga, são só 10 vagas, 4 pessoas já nos procuraram. Então, fique aí o aviso, tá? E a observação do pastor Gilberto aí para vocês. Agora eu vou descer ali. Vou gravar mais vídeo lá no, na área da consultoria e eu creio que vai ser bênção. Temos também os DVD de como garimpar o ouro, a pedra preciosa, a lapidação e a compra e venda de pedras, ok? Um abraço, pessoal, até o próximo vídeo. Deixa o seu like, faz o seu comentário.